doutora Marcele, ela é médica anestesista, para tirar algumas dúvidas que chegaram para mim de vocês. Entre as dúvidas é: está certo o médico ficar do outro lado do pano, perto da cabeça ali da paciente? É, ou seja, na cabeceira? Vamos ver o que que ela vai responder. O funcionamento dele estava correto. O anestesista fica na cabeceira do paciente mesmo, porque daí ele tem acesso à boca, ao nariz, que é a via aérea, né? E ao monitor e ao aparelho de anestesia. Então, o posicionamento dele estava correto. Não necessariamente tão próximo igual ele estava, né? Aquilo ali é um absurdo, mas é sempre na cabeceira do paciente. É, realmente a gente coloca aquele paninho azul mesmo. Por quê? Porque para evitar do paciente ficar olhando, para evitar de cair sabão no rosto do paciente. Para evitar que o paciente não se assuste, porque não é a rotina do paciente, né? Para não contaminar, ele às vezes fala, o paciente cai gotículas respiratórias lá na cicatriz, né? Na incisão cirúrgica. O posicionamento é